vídeo lá pra perto. Ó, peraí, calma aí, rapaz. Olha aí. Ô, galera. O quê, rapaz? Nau do canal. Sim. Penetra. Me porra. Passou por uma situação. Penetra não. Que foi botado pra fora da festa em bar de porrada. Eu fui convidado. Não, não, na moral, conte isso aí. Conte aí. Eu fui convidado pro Galeto. Conte essa história. Galeto me chamou pra festa. Tem quantos anos isso, mais ou menos? Não lhe interessa quantos anos tem, isso não interessa. Eu não lembro que tá falando aqui, isso aqui é você. Mas a galera gosta de ver essa história. Eu não lembro que tá falando, eu tô me explicando. Vai. Só que esse Galeto, quando chegou lá, ele é muito conhecido. Quando eu cheguei na festa com ele, ele entrou e me deixou, esqueceu. Ó, tava rolando. Você tava lá? Você tava lá? É pra galera entender. Você tava lá? Não. Então que tem que tu sorriu. Vai, você não sabe se não tava lá. Eu! Cala a boca! Eu fui convidado, Galeto me convidou. Como é que você foi convidado? Quando eu cheguei lá, na pedra, Galeto entrou. Ah! Galeto entrou, esqueceu de mim. Quando eu fui pra entrar, o segurança não deixou entrar. Aí eu falei, eu tô com Galeto. Quando eu olhei Galeto lá, eu tava dormindo no cangote da mulher, meu irmão. E você? Ô Galeto! Ô Galeto! Ninguém ouvia. Segurança, pelo amor de Deus. Tinha me Galeto ali, ele não vou sair daqui não, que eu não posso sair daqui. Eu conheço o Galeto, vou perguntar essa história, né? É verdade mesmo. Eu vou ter... Oxi. Não, não, não. Vá com um monte. Calma, velho. Só que o segurança me ajudou. Porra. Não pode chamar o cara. Você fez assim, pensei que você ia ficar com raiva de mim, velho. Com raiva de você, que você não sabe de nada, você não tava lá. Oi, mano. Vale. Eu aí quando vou sair, levei um amigo meu. Sim, aí vocês, cara, fez o que você... Não deixou entrar não, irmão! E você não botou testa não? Você não... Eu vou, você é burro, é cara que eu... tô me lá com a tapa na cara do segurança! Eu fui direi, pá, eu na burro! Na cara, velho? Na cara! Melhor! Oh, e aí, irmão, você não foi pra cima não? Você não é do canal, o cara tinha 3 metros de altura, e irmão. Você tinha... Ah, você tinha 2,20 nessa época. 2,20, ele com 3 e pouco... E tinha um só, tinha um bocado? Mais de 20 segurança! Aí é barriga, é barriga. Mais de 20! Isso aí, o meu olho inchado. Porra! Quando eu me olho com um amigo mas meu... Mas foi uma foi uma tapa, pô! Você não pode, foi boa, tá? Você que enxou o olho. Pronto, vai. Pô, você também quer saber detalhes? Pronto. Detalhe tão pequeno de novo. Meu amigo vindo reclamando, foi barrado também. Outro brother seu. O amigo meu. Que brother foi? Não lhe interessa. Não lhe interessa quem é. Porra. Aí eu falei, qual foi, velhinho? Fui barrado. Não foi bigode, não. Bigode que andava muito com você. Essa coisa é de bigode. Bigode, tá? Meu amigo de ponta, bigode. Ah. E Galeto, que me levou. Pronto, rapaz, calma. Você entendeu? Eu perguntei só isso, foi bigode, você botou bigode. Pô, velho. Galeto, que me levou. Pronto. Eu me encontrei com bigode. Pronto, calma, rapaz. Entendeu? Aí bigode. Mas foi bigode que... mesmo ou foi outro? Ou foi da bolacha? Ah, velho, tá difícil. Não, foi bigode, aí não, pronto, vai. Aí você encontrou bigode. Aí bigode, eu também fui barrado. Porra. Aí parece bigode, vai se vingar. Ele vingar como, velho? Tem mais de 20 segurança lá. Com ovo, ele, ô, oh, velho, os caras com pistola. Não entendi, você falou que ia acabar a festa. Eu fui. E falou o que pra bigode? Que eu tinha que jogar ovo, acabar a festa com ovo. Ovo? Como assim? Pô? Ovo. Aí bigode, não, que ovo não vai, ovo, ouro. E você tinha ovo guardado como? Eu assim, criava, era criatura de galinha, eu criava galinha. Você... Eu tinha pra mais de 10 cabeças de galinha, irmão. 10? 10 mil. Porra. 10 mil. Eu botava, eu que importava galinha pro Japão, que eu sabe pra China. Que eu sabe pra você era ladrão de galinha. Ladrão de galinha era só família. Entendeu? Ô, oh, meu Deus do céu. Aí eu sei, meu irmão, eu levei bigode lá em casa, nós pegamos 2 sacolas de ovo, gouro. Ô, oh, irmão, quando eu cheguei na porta, eu falei assim, acho que tá logo de galinha. Qual o seu, mas é seu parceiro? Um parceiro? Ele me levou e entrou, me deixou lá de fora. Ah. Oi, irmão. Ah, eu mava logo de segurança. Não. E você conseguiu acertar? Mas foi de longe, gente. Oi, irmão. De cá, meu irmão, lá na cabeça de galego. Bom. Aí. Acertou? Você tiver a cara de oró. E aí começou. Eu e bigode jogando, mano. Ovo, gouro. Toma de ovo, gouro. E aquele corre, corre. Meu irmão, quando de repente eu consegui ouvir. Tá lá! Falei. Isso é tiro. Aí bigode, não, né? Então bora continuar. Toma de ovo. Aí de novo. Pá, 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 pá. E o povo na festa? Correndo todo mundo abrindo. Bigode! Imagina a fedentinha. Corre, bigode! Que aí é tiro, bigode! Bigode, compadre. Eu.
Bigode caiu, eu passei por cima de Bigode. Levanta, Bigode, que é bala. Aí é tiro. Corre, Bigode. Menino. Você deram chuva de ovo, agora tomou chuva de... Nenhuma bala, problema. Meu irmão, do jeito que eu saí ali, não tinha bola que me pegasse, nem Bigode. Bigode, levanta, Bigode. Agora que eu entendi o termo que você fala, corri que nem bala me pega. Não, essa onda que você fala, corri que nem bala me pega. Nem mas... bala me pegava ali não, irmão. Bigode lá no chão, levanta, Bigode. E Bigode, oi, oi. Corre, Bigode. Agora não, não. Não acredito nisso aí, que você é armeiro. Mas essa parte aí que você falou que criava 10 mil galinhas, isso aí a galera não vai acreditar, não. Velho, é o seguinte, eu não falei, porque, pô, velho, você tem que entender uma coisa. Eu não tenho obrigação de dar minha vida a você nem a ninguém. Vai tomar no caneco, quer acreditar? Eu sou mal do canal! Tá pensando que cachaça é água, não, do canal? Misericórdia! Larga essa malvada, menino!